Olá, começa agora mais uma edição do programa TV UAB. Veja os destaques. CAAP promove primeiro passeio ciclístico dos advogados do Piauí. Terceira corrida dos advogados já está com inscrições abertas. E mais, OAB no Piauí dá início à campanha Eleições Limpas na Internet. A OAB no Piauí lança campanha de combate à corrupção eleitoral. Detalhes na reportagem. O plenário ministro Evandro Lins e Silva na OAB recebeu representantes de vários partidos políticos, estudantes, advogados, presidentes e membros de comissões da ordem para o lançamento da campanha de combate à corrupção. Na oportunidade, o órgão iniciou a campanha Eleições Limpas na Internet quando divulgou o Disque Denúncia. Aqui nós estamos cumprindo esse papel de ser a ordem, um elo entre o cidadão e o Estado. Estamos trazendo um novo mecanismo de comunicação, que é um telefone móvel que possibilita o envio de mensagens por SMS, mas também por WhatsApp. E o WhatsApp hoje é muito utilizado, muito difundido. Através dele nós encaminhamos fotos e vídeos para que, assim, melhor subsidiados, nós possamos levar ao conhecimento tanto da Justiça Eleitoral quanto do Ministério Público Eleitoral e da Polícia Federal a prática de eventuais atos ilícitos durante o período eleitoral. Com a instalação do comitê hoje, a partir de hoje até o resultado do pleito, a ordem estará à disposição da sociedade piauiense para ser mais um canal de comunicação que possa levar ao conhecimento das autoridades eventuais práticas que comprometam a normalidade e legitimidade do pleito eleitoral. O procurador regional eleitoral do Piauí, Kelston Pinheiro Lages, que compareceu à solenidade durante discurso, afirmou que a corrupção é uma praga que permeia a história política do país e que torna o Brasil um dos países mais corruptos do mundo. O presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Piauí e desembargador Edivaldo Pereira de Moura destacou a importância da campanha. Ajudam bastante, né? Aliás, nós estamos juntando todo tipo de ferramenta, né? Nós temos, por exemplo, neste momento, né? Nós temos o promotor, o juiz eleitoral, o servidor, o cidadão. Nós estamos levando a justiça eleitoral às escolas de primeiro e segundo grau, né? Nós estamos com uma equipe multidisciplinar indo às escolas, fazendo palestras e levando até uma comédia que está sendo formatada, que está sendo concluída, né? Para exatamente a gente poder interagir com o eleitor e com o jovem, com o estudante, com o cidadão que queira de fato mudar o país. Além do Disque Denúncia, a Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Piauí, vai promover palestras sobre o tema em entidades de classe, escolas e subseções. Um exemplo de outras eleições, a OAB sempre fiscalizou através do Disque Denúncia. Agora nós estamos inovando com o WhatsApp. Só tem o WhatsApp o Ministério Público do Pará. E a OAB do Piauí está criando um WhatsApp para abrir mais esse canal de comunicação com a sociedade para receber as denúncias. E esperamos que a sociedade, de maneira responsável, encaminhe essas denúncias para a gente estar formalizando os encaminhamentos para o Ministério Público e para a Polícia Federal. Fora o Disque Denúncia, o que mais a OAB está promovendo nesse sentido de combate à corrupção? Nós estamos promovendo a campanha Eleições Limpas na Internet, que é uma ação importante. Nós esperamos que os partidos políticos e os candidatos façam suas campanhas sem baixaria, sem ofender o cidadão e o direito de outra, a intimidade, a honra e a vida privada. O número do WhatsApp e telefone para qualquer reclamação é 086-8141-8181. Na internet, o endereço é www.abp.org.br/denúncia. No próximo bloco, CAAP promove primeiro passeio ciclístico dos advogados do Piauí. Cerca de 300 pessoas participaram neste sábado do primeiro passeio ciclístico dos advogados do Piauí, promovido pela Caixa de Assistência do Advogado, a CAAP. Detalhes na reportagem. Tarde de sábado do dia 13 de junho, o estacionamento da Ordem dos Advogados do Brasil, no Piauí, recebeu os participantes do primeiro passeio ciclístico promovido pela Caixa de Assistência da instituição, a CAAP. A iniciativa vem de pedidos de advogados
que desde o ano passado fazem a CAAP e esse ano a gente atendeu e estamos realizando o primeiro passeio ciclístico. Nós tínhamos programado um evento para 300 pessoas e atingimos esse público hoje ao meio-dia. Olha, a CAAP desde muito vem zelando pela saúde, pelo lazer do advogado. Então a ideia amadureceu diante do sucesso que foi a Corrida dos Advogados, já na sua segunda edição. Então isso empolgou a própria diretoria da CAAP no sentido de ampliar a atuação nos esportes. E o ciclismo tem crescido muito na nossa capital. Nós percebemos que é uma prática, além de extremamente saudável, uma prática aeróbica, ela agrega, ela consegue trazer muitas pessoas para um só objetivo, de ser feliz pedalando. O evento reuniu não só advogados, como familiares, crianças e grupo organizadores de bike. Todo paramentado aqui para o passeio ciclístico, o que é que o senhor acha da iniciativa? Iniciativa maravilhosa, acho que a bicicleta está na moda, vale a pena, é bom para a saúde, você vê a cidade com outros olhos. Realmente uma iniciativa fantástica da CAAP, da OAB, estão todos de parabéns. E está muito bem acompanhado hoje, né? Ah, sem dúvida, vou aqui pedalar com minha gatinha. O presidente da OAB piauiense, William Guimarães, prestigiou o evento. A seccional dá todo o apoio, participando também, junto com a Caixa de Assistência, desses eventos esportivos. Nós já temos um evento tradicional, que já faz parte do circuito do estado do Piauí, que é a Corrida do Advogado. E esse ano a Caixa de Assistência, através da sua presidência e da sua diretoria, doutor Ednan Coutinho e os outros colegas diretores, lançam este outro evento que é o passeio ciclístico. Esperamos que ele entre também para o circuito do esporte piauiense e é a maneira que nós temos de contribuir também com essa ideia de que a prática esportiva é essencial para a saúde. Nós, advogados e advogadas, temos por natureza uma atividade estressante e que tende ao sedentarismo. Por isso é importante nós incutirmos no ideário do advogado piauiense a necessidade da prática esportiva para termos melhor saúde e, portanto, melhor qualidade de vida. Toda uma estrutura foi montada para atender as necessidades dos participantes, desde assistência médica, massagem e muita água para refrescar e hidratar. Um aquecimento antes da largada e começava o primeiro passeio ciclístico dos advogados do Piauí. Com a largada do prédio da OAB, o percurso de 15 quilômetros passou pela Ponte Estaiada, Avenida Marechal Castelo Branco e Raul Lopes. We'll be right back.
chegada foi comemorada com festa e também com sorteio de 5 bicicletas Houston entre os participantes do passeio. Um dos ganhadores foi o estudante de direito Salviano Diney. Foi ótimo, né? Estou muito feliz, trouxe minha namorada, primeira vez, vou dar essa bicicleta para ela. Eu já tenho uma, incentivando, né? Saúde, parabéns, e ciclismo, tudo isso aí. Estou feliz, estou realizado. Não teve vencedor no passeio. Os troféus e as medalhas eram para promover o próximo evento da OAB no Piauí, a Corrida dos Advogados, que acontecerá em agosto. E as inscrições para a terceira Corrida dos Advogados já estão abertas. A Caixa de Assistência dos Advogados do Piauí abriu as inscrições para a terceira Corrida dos Advogados, que acontece no dia 3 de agosto. Os interessados poderão se inscrever através do site www.caap.org.br ou na sede da instituição. A expectativa é de que 1.000 pessoas participem do evento. A Escola Superior de Advocacia do Piauí, a ESA Piauí, informa que o início do curso de linguagem forense foi adiado para o dia 22 de julho. As inscrições poderão ser feitas até o dia 21 de julho através do site www.oabp.org.br/inscrições. O programa TV UAB fica por aqui. Lembrando que para participar é só enviar sugestões para o e-mail tvuabp@gmail.com ou acessar as redes sociais pelo Twitter @oabp ou do Facebook OAB Piauí. O nosso programa vai ao ar todas as quintas-feiras, com reprise às sextas-feiras na TV Assembleia.